interessante levar em conta que a vida do Buda, tanto quanto eu entendo, só começa a ser contada, assim, passada para um texto e como um... E usando também as convenções literárias da época, 400 anos depois. É muito tempo. Não, já viram, é muito tempo. Acho Svagosha, que é assim um dos principais a contar a vida do Buda, o senhor é 400 anos depois da morte do Buda. E eu calculo que a versão da história que nós temos do Buda é talvez uma coletânea das... Como é que se diz isto? Dos padrões de percurso de vida espiritual que à época eram tidos como válidos de passar de geração em geração. Então eu imagino que a vida do Buda acabe por ser, sim, que houve realmente uma figura histórica, etc, etc, e que à volta da figura histórica acaba por se aglomerar, encontrar outras... talvez pedaços de vida que são exemplos do percurso espiritual e daquilo que poderá acontecer. É como se o arquétipo, acho que a vida do Buda de certa forma também representa um arquétipo de um caminho para o despertar. Então, na semana passada vimos que o Buda nasceu tal como nós, de um ventre, de uma mãe. Não nasceu por obra e graça divina, um ser humano tal como nós, que é importante, tipo, é um ser humano tal como nós, com pai, com mãe, e a mãe morre uma semana depois dele nascer, e a sua tia, sua mãe é Mahamaya, morre, Suddhodana é o seu pai, que na versão da Ashwagosha já aparece como um rei, mas é provável, assim nos textos que mencionam passado do Buda tendem a falar dos Sakyas como sendo uma... é mais do que uma tribo, é um... também não chega a ser um país, mas já tinha algum tamanho, que se organizavam com um conselho de que depois tinha um funcionamento democrático dentro desse conselho, não era o povo todo a votar, mas dentro do conselho, e que o pai dele fazia parte desse conselho, digamos, de nobres. E agora, mais depressa, pronto, ele cresce como um príncipe, sabe-se que ele teve uma vida de muito conforto e havia muita vontade por parte do pai que ele viesse a seguir uma carreira também de chefe, de Estado, e a sua, sabe-se que o seu clã vivia uma situação delicada, porque começavam-se a formar os grandes impérios no continente indiano, e eles eram pequenininhos, e o caminho do que estava a acontecer era os pequenos clãs acabarem por serem integrados em impérios maiores. E o que aconteceu foi que lá pelos 29 anos, na altura do nascimento do seu primeiro filho, parece haver ali uma crise existencial que o leva a querer sair dos seus palácios e conhecer o seu reino, e é aí que ele tem aquelas quatro experiências muito importantes de parar com a velhice, com a doença e com a morte, e suscitar em si um questionamento quanto à forma como a pessoa vive ignorando essa, ou como ele tinha vivido ignorando esses fatores, e que lhe parecia que as pessoas viviam ignorando essa realidade, e o quanto ao ignorar essa realidade ele se distanciava da humanidade e tinha faltado compaixão para com os seus próximos. E foi perante depois a quarto encontro, que é com um asceta, que ele pondera a possibilidade de outra maneira de lidar com a vida, que não seja a de fuga para o deleite no prazer, mas tendo como pano de fundo a velhice, a doença e a morte. Não lhe pareceu que seria a estratégia mais eficaz. E pronto, e aí deixa a família e parte na sua busca espiritual, que é uma aventura que dura 7 anos. E pelo qual ele passa por várias experiências. Ele primeiro começa com experiências meditativas, primeiro começa com experiências típicas de floresta, depois de cortar então o cabelo e trocar a sua roupa pela roupa de um caçador e entrar pela floresta adentro, que ele começa a deparar-se com medo. E há relatos do medo de estar na floresta e o medo de sair do conforto urbano e entrar
na selva, e a selva aqui representa o desconhecido, aquilo que o indivíduo está a se entregar a algo muito maior do que ele, sobre o qual não tem controle. E ele começa a trabalhar com o medo e expõe-se mesmo ao medo e quer mesmo conhecer e ultrapassar o medo. Depois tem várias lições com o processo de pedinte, porque passa a ser um mendigo, não é? Então, e notar como é que a sua mente reagia conforme o tipo de comida. Se lhe punham comida, se não lhe punham comida, se a comida era boa, se a comida era má, e ver o quanto os seus estados de espírito ficavam dependentes daquilo que surgia na sua tigela, e também ir aclarando isso. E eu depois fui encontrando companheiros de caminho, e assim umas partes assim mesmo bem-humoradas, porque pelo que eu entendi, os ascetas mendicantes eram muito itinerários, tendiam a ir de cidade em cidade, mas encontrarem-se na periferia das cidades e das vilas, irem às vilas buscar alimento. Mas então o meio urbano era um meio de encontro de vários aspirantes espirituais, mas não era aí que eles viviam mesmo na floresta, mas na cidade havia a possibilidade de encontrar todo o tipo de propostas, e pronto, eles brincaram entre eles bastante com aquela coisa. Havia uns que diziam que o reino animal é que era feliz, e aqueles que viviam como as vacas e faziam tudo como uma vaca, e o que fazia tudo como um cão, os cães é que são felizes. E pronto, e todas as outras propostas que havia na Índia, desde de um nihilismo materialista, sensual, levado assim mesmo ao deboche total, ao eternalismo levado à mortificação do corpo. Dentro desses extremos havia todas as propostas, e eu parece ser em verdade primeiro pela meditação, e aprendeu com, eu confesso não me lembro de todo o nome do mestre, mas ele aprendeu a atingir os estados de consciência expandida, que é de espaço infinito. E pronto, e o mestre quis fazer dele o seu discípulo, e aliás, discípulo não, que sendo um co-líder de uma quantidade de discípulos, ele reconheceu que aquele estado, por mais espantoso que fosse, o que é fato é que quando não estava naquele estado, estava outra vez sujeito às insatisfações e às irritações e por aí fora, e que aquilo não lhe parecia ser a solução entrar nesses estados de altamente de profunda absorção e abstração da realidade, porque depois havia uma realidade para lidar. E depois vai ter com outro mestre, e assim destinei no estado ainda mais. Depois fez espaço infinito, consciência infinita, coisa nenhuma, nothingness, e por fim eu acho que é nem percepção nem não percepção. Quer dizer, é que aponta para, no tempo do Buda, o caminho para os estados de absorção incrivelmente elevados e profundos era conhecido. E é algo que ele integra depois no seu caminho. Então, não sabes, tal, é como se fosse o Buda a dizer: isto não fui eu que inventei, okay? Isto eu aprendi de outras pessoas. E chegando, tendo explorado profundamente a meditação e não encontrado uma solução, é aí que ele passa para as práticas ascetas de mortificação do corpo, que tinham como base a noção de que o corpo é impuro, o espírito é que é puro, e o espírito está preso ao corpo pelo apego sensorial. Então, o que é que há a fazer? É não ter prazer. E punir o corpo até que não haja mais prazer, e quem sabe assim o espírito queira de fogo, já chega disto, e largo o corpo. E depois de imenso, acho que são 6 anos essa fase, foi 1 ano para a meditação, 6 anos para o asceticismo, e parece que há relatos noutras tradições de realmente de um asceta que levou aquilo a um extremo. Há descrições dele a tentar defecar e desmaiar só com o esforço de defecar e ficar não acredito que houvesse muito excremento com o que ele estava a comer. Disse que ele comia 1 grão de arroz e coisas assim. Quando tocava a barriga, sentia as vértebras lá atrás. E quando estava mesmo a reconhecer o que estava a acontecer, era praticamente estava morto, e que nem por isso sentia mais livre, é aí que ele
reconhece, por um lado, a procura do prazer sensorial como solução para uma felicidade duradoura é uma estratégia ignóbil e que não promove aquilo que se pretende. Mortificar o corpo também não, também era uma estratégia igualmente ignóbil e que não levava à libertação. E aí é que, de certa forma, ele entra mesmo no desconhecido, porque ele, com isso, extinguiu todas as possibilidades vigentes da época. Ele já tinha sido, tinha tido a versão príncipe com todo o luxo e prazer, e tinha sido insatisfatório. Tinha procurado a meditação que havia à época, tinha procurado a versão asceta, e mesmo assim reconhecia que não estava necessariamente livre, que a sua mente continuava a funcionar na dualidade de quero e não quero e tudo que daí advém. E ele começa a contemplar o que é que me escapou neste percurso. Será que houve alguma coisa que eu não notei que poderia ser por ali? E é aí que aflora uma memória da sua infância, curiosamente, e de uma situação na sua infância de estar por baixo de uma... Eu ainda não entendi rose apple, ainda não entendi se é uma roseira ou é uma macieira, mas pronto, eu calculo para estar por baixo que seja uma macieira, não é? E na época em que o seu pai fazia o ritual de lavrar a terra, e ele está sentado por baixo da macieira, se eu não me engano, ali a proto dos 12 anos, a ver aquele o espetáculo, pronto, o ritual e o pai a lavrar a terra, e ele vê o arado, como é que se diz este movimento? A revolver a terra e as minhocas e os bichinhos a virem à tona e os pássaros a levarem as minhocas. E naquele momento há um estado de, por um lado, total presença, como se fosse o primeiro estado de absorção, mas profunda também comunhão e humanidade, porque ele relata a memória de compaixão pela vida que estava ali a se desdobrar à sua frente. E é aí que ele se questiona, será que é por aí? Será que é um prazer que não promove sofrimento? Será que é um prazer que promove discernimento? E será que não há, que há um caminho que é não de mortificar o corpo, mas sim de desenvolver as minhas capacidades humanas? E eu estou a pensar aí no lado da compaixão, da empatia e por aí fora. E é aí que ele começa um novo caminho, que é o seu, a sua busca, já não o modelo deste ou daquele, mas uma investigação. Mas para tal ele precisa comer qualquer coisa, porque no estado em que está ele não tem a capacidade, não tem a energia para desenvolver estados de absorção. E diz que ele senta-se por baixo, vai tomar banho, e já aí os seus discípulos, ele tinha 5 discípulos e amigos muito próximos, vêm a tomar banho. Já fica, o que é que se passa com este tipo? Agora toma banho, que anda menino. E depois ele senta-se por baixo de uma árvore, que era uma árvore sagrada naquela região, e diz que há uma rapariga que, para pagar uma promessa de um filho que teve, ela ia oferecer ao espírito da árvore, tanto em tanto tempo, oferecia, estou a imaginar que realmente era uma lua cheia, provavelmente a lua cheia, o arroz doce, um prato de arroz doce. E feito com o leite, não sei o que mais, um arroz doce fantástico, e oferece ao Buda, achando que ele é um espírito da floresta. Tal, imagina, também o gajo com a pele mesmo curtida do sol e todo cadavérico, com os olhos assim esbugalhados de fome, umas rastas enormes, sabe? Isso devia parecer mesmo uma árvore, quase um pau seco. E ele alimenta-se com essa dádiva, e é que os seus discípulos abandonam, tipo, este tipo é um... já não está na procura, ele está a voltar à luxúria e perdeu-se no caminho e deixa. E alimentado, tendo tomado um banho, descansado, ele vai para outra árvore,
voltado para leste e senta-se na árvore que hoje em dia está em Bodh Gaya, uma árvore de Bodhi, que é uma árvore muito bonita, que eu tenho as sementes e ainda tenho a esperança de um dia poder vir a plantar num centro de retiros. Tem assim umas folhas em coração, é mesmo bonita a árvore. E ele senta-se e faz assim um voto de resolução, que seria assim, tipo assim, daqui eu não saio, daqui ninguém me tira, até que eu desperto. Mas ele diz assim, tipo, o sangue pode secar nas minhas veias, os meus ossos se transformarem em pó, e enquanto eu não encontrar o caminho para o fim do sofrimento, não saio daqui. E inicia a noite, uma noite de investigação quanto à experiência de ser humano. E diz-se que ele teve, há várias etapas, há várias descrições, há umas que dizem que ele primeiro passou pelos jhanas, pelos estados de absorção, de chegar até estados de absorção de profunda equanimidade, e depois voltou ao estado de absorção de base, que é um estado de absorção de todas as capacidades cognitivas estão presentes, e há uma mente muito focada, porque há estados de absorção que a pessoa começa a perder capacidades cognitivas, não há discursivo nenhum, e o discursivo, há uma parte do processo de compreensão em que o discursivo é útil, e a poder correlacionar temas. Há estados de absorção que são tão unifocados que não há lá nada. Então, com esse estado de absorção que está com toda a qualidade daqueles estados mais profundos e com as suas capacidades cognitivas, vai investigando a sua vida. Tudo o que é que aflora na sua experiência, e diz que começa abre-se a porta da percepção também para vidas passadas. E há uma compreensão não só da causalidade desta vida, mas um reconhecimento como, num tempo sem início, uma vida levou a outra vida, e uma compreensão do padrão de ação e consequência. E começar a entender que certas ações levam a certas consequências, que há ações benéficas e ações não benéficas, e compreender claramente quais é que são benéficas e quais é que não são benéficas. E diz-se que isso culmina com uma compreensão de Paticca Samuppada, que é a compreensão da origem co-emergente dos fenómenos, que é uma coisa que é um conceito, por assim dizer. Quando traduzido, essa compreensão em conceito é relativamente simples, é isto estando, aquilo acontece. Quando esta causa está presente, aquilo acontece. Quando isto muda, aquilo muda. Quando isto não está, quando isto desaparece, aquilo também desaparece. Então, uma noção da realidade completamente interdependente. As coisas, é que não é só uma interdependência linear, isto está ligado àquilo, mas isto está ligado àquilo, e ambas são co-emergentes. Há algo que surge do resultado desse encontro de várias causas e efeitos. Então, isso é uma parte do seu despertar em relação a compreender a natureza da existência. E nesse percurso, e eu tenho a impressão que é antes dele entrar nesse processo de investigação, é confrontado com Mara. E Mara é a personificação de todas as forças anímicas ao despertar. Tudo aquilo que não está a ajudar nada para despertar, antes pelo contrário. E Mara continua a visitar o Buda para o resto da sua vida, mas tem ali um grande confronto em que Mara, vislumbrando que o Bodhisattva poderá vir a sair do seu controle, por assim dizer, espera aí, o que é que está para aqui acontecer, e faz um ataque de primeiro mesmo bélico com as forças de guerra, e ataca o Buda. E o que acontece é que os ataques das lanças e as pedras, ao aproximarem-se do Buda, transformam-se em flores. E o Buda aparece nos desenhos, assim sentado, com um sorriso nos lábios, e à sua volta flores, e aqueles monstros todos, e ele só com um sorriso. Isso é real ou é real? Estamos a falar depois, ou é estados mentais? Se é real ou é estados mentais? Portanto, o ataque de Mara são estados mentais criados no próprio Buda, de conflito, de guerra. É assim. Eu acho que a pessoa pode ver, eu acho que para nós ocidentais, em que o sentido de identidade
Nós construímos, e tem as suas vantagens, não é? Temos um processo de individualização muito desenvolvido. Então, para nós, isso é definitivamente psicológico, não é? Quando algo disso surge. Agora, para alguém que não tenha, que a sua percepção de si não seja esta individualidade que nós tanto cultivamos, os seus estados mentais não são seus. Não são vistos como sendo coisas que vêm de dentro. São vistos também como coisas que possam vir de fora. Eu sei que é um bocado estranho, mas esta perspectiva que nós temos, em que eu estou aqui e o mundo está lá fora, e que aquilo que eu sinto é resultado da minha experiência, é um modelo de compreensão da realidade. Porque se nós levarmos em conta que tudo que nos acontece é na relação com qualquer coisa, a pessoa também pode ver que os seus estados mentais podem não ser só a sua criação, mas a interação com algo mais. Mas seja o que for, há no fluxo de consciência pulsões bélicas muito fortes. E eu imagino que possa ter ido que aflora. Se isso é seu, se isso é, não é seu, que é fato é que surgiu. A tradição conta como algo exterior. E depois do bélico veio o prazer sensual e envia as suas três filhas deslumbrantes e elas dançam e se fazem os possíveis para seduzir o Buda e ele só sorri. O que é que ele está a ver? Ele está a ver a impermanência dos prazeres sensoriais. Elas envelhecem à sua frente e vão-se embora todas chateadas. Pai, o monge afinal não cede nem por nada. E aí ele vai com fumar, diz que vai com falinhas mansas. Ouve lá, príncipe, o que é que tu estás para aí a fazer? Um tipo bonito, jeitoso. Tu podias ser dono do mundo. Tu mereces ser dono do mundo. E vai vendo e fala-lhe que eu até dou uma ajuda, te apoio. Podias ser um rei benéfico, trazer a paz aqui, não só a tua clã, mas a todos os clãs. E tenta... E o Buda continua só a sorrir, tipo, não presta atenção nenhuma. E Mara começa a ficar um bocado mais chateada e diz: olá, mas quem é que tu achas que és? Mas que direito é que tu tens de estar aí sentado no Vajrasana? E o Vajrasana é, assim, é o centro do universo, onde cada vez que um Buda vai despertar, é ali que ele senta, no Vajrasana. E como é que lata é que tu tens para estar aí? E o Buda não diz nada, ele está assim e só faz isto. Faz isto. Toca com a mão na terra e evoca a deusa da terra. E a deusa da terra surge e diz: eu testemunhei o Bodhisattva desde tempos infindáveis o seu caminho de aperfeiçoar os paramitas. Paramitas são as qualidades que, ao serem desenvolvidas, culminam no despertar, como generosidade, compaixão, diligência. E pronto, e se alguém que tem o direito de estar aqui é Bodhisattva Gautama. E com isso Mara vai-se embora e diz: mas nós ainda nos vamos ver. Estarei à coca do menor deslize, exceto eu apanho-te outra vez. E o Buda nada. E eu tenho a impressão que é aí que entra com esse último obstáculo, começa o processo de visão desimpedida. Agora, pensando na vida do Buda como um arquétipo de vida espiritual, de várias etapas que um praticante se confronta quando se propõe despertar. E há aqui várias etapas. Uma é sair do grupo, largar o seu grupo, em que a pessoa deixa de partilhar da perspectiva do grupo do qual emerge. E o processo de despertar, eu acho que é inevitável. Há uma altura em que a pessoa já não leva com aquelas crenças já não lhe fazem sentido. E há uma necessidade de ir em busca de algo que ainda é desconhecido. A pessoa ainda nem sabe bem o que é, já só sabe que aquilo como está não dá. E aqui há o episódio do Buda começar-se a questionar, querer sair das fronteiras do seu palácio, ver realmente a terra onde está e deparar-se com realidades que até então não tinha contemplado, e isso produzir
uma transformação interna e um sentido de procura. E depois todo o processo de procura, essa busca pelo desconhecido e aquela etapa muito difícil de... Há uma altura em que aquilo que nos ensina, já não ensinam, já não chega. Em que a pessoa precisa descobrir a sua verdade. Neste caso era mais do que a sua verdade, mas mesmo recebendo o Dharma do Buda, há uma altura em que não chega a coisa como é dita e como está no livro e como o mestre diz, a pessoa já não... A pessoa tem que ir em busca dessa verdade no seu mais íntimo. E normalmente nesses momentos de grande compromisso é aí que surge Mara. Tantas vezes eu tenho visto as pessoas darem passos de ok, vou mesmo largar e ir em direção ao desconhecido e os seus medos surgirem. E como é que vai ser? E o que é que vai acontecer? E dúvida. O mar da dúvida em relação a si. Quando o mar, mas o que é que tu achas que és? Mas como é que tu alguma vez vais despertar? O que é que... E isso... Quando, de vez em quando, tenho encontros e depois vêm ter comigo, mas agora, justamente em que eu criei condições e que ia mudar de vida, estou aqui cheio de dúvida. E eu digo, mas isso é Mara. Não. Isso é o Mara do hábito, das limitações, o medo de ir para lá da superficialidade habitual que nos mantivemos até então. Isso só acontece a quem pratica. E essa... E esse sentido de quando há prática, que perante essa dúvida que a pessoa pode aceder a algo que não é só a sua experiência, a pessoa começa a tocar em algo, esta realidade, este universo testemunhou a prática que a pessoa teve. E a pessoa pode ir a esse, buscar esse recurso, que já é um recurso que não é só da sua pessoa. Eu acho muito bonito o Buda ter tocado a Terra, o planeta, enquanto testemunha viva do que é que nós aqui fazemos e que tanto podemos destruir isto como podemos ser co-criadores de uma realidade abundante e abençoada. E ele ir buscar a Terra como sua testemunha. Eu parece que passo o resto da noite em contemplação, até quando, com o raiar do sol, ele diz, ok, o que tinha que ser feito foi feito. E conclui que o seu despertar está completo e que não há qualquer, isto é a minha interpretação, não há qualquer atrito com a realidade tal como ela é. Não há nada em si que entre em atrito com a realidade das coisas tal como elas são. Isso é o fim do sofrimento. Quando a realidade pode profundamente ser o que é, é o fim do sofrimento. E passa lá 7 semanas a curtir o Nirvana e a ponderar, e o que é que eu vou fazer com isto? Quando ele pensa, imagina no tempo do Buda, com aqueles malucos todos, entre os que se espetavam e os que bebiam a urina da vaca e os que estavam no deboche, aquelas parafernália de perspectivas todas e ritualizadas e etc. Surgir um tipo com uma perspectiva que diz, mas reparem, não, isto estando aquilo acontece, é simples, não precisa haver ninguém lá em cima, não é preciso fazer a mesinha. Só nota, este estado mental benéfico promove satisfação e clareza, este estado mental não benéfico promove sofrimento, é simples. É provável que ninguém prestasse muita atenção e ele contemplou isso. Se calhar isto vai ser um sofrimento, vão só chatear-me. Na versão brasileira, vão-me vexar. E pronto, isto ficamos assim com cenas dos próximos capítulos. O que é que ele vai fazer a seguir? Foi durante a noite. Durante a noite já se aclara as 4 novas verdades em uma aplicação da compreensão da causalidade. Se há sofrimento, há uma causa. Então qual é a causa? E essa foi a sua investigação. Quando há sofrimento, há tanha. Há uma sede por qualquer coisa. Ou seja, que aquilo fosse outra coisa. Uma experiência sensorial, uma experiência de existir, uma experiência de não existir. Então, tanha é a causa. E
como é que seria afrouxar um bocadinho as minhas exigências, que isto fosse o que não é, e abrir-me àquilo que é. E foi aí que, ok, quando não há aqui esta gente controladora a achar que a realidade devia ser outra coisa daquilo que é, não há sofrimento. Que é o adjantá, não é? Little letting go, little happiness. Big letting go, big happiness. Total letting go, nibbana. E foi isso que ele descobriu. Total letting go, nibbana. Terceira nova verdade, a cessação do sofrimento. Quarta nova verdade, então há um caminho. Há um caminho para o fim do sofrimento. Se há causalidade, há um caminho. That's the good news. Boa? Sim, nos próximos capítulos. Sim, nos próximos capítulos. Sábado.